João, um jogo bastante complicado ontem, mas o mais importante foi a conquista dos 3 pontos, né? É verdade. Sabíamos que ia ser um jogo complicado, mas como você falou, o mais importante foi os 3 pontos. Serviu para a gente voltar a vencer, se firmar no G4 para ir agora para o segundo turno e acabar de cravar a vaga no mata-mata. Apesar do placar magro, mas quem viu o jogo viu a grande quantidade de chances que o ABC criou e acabou desperdiçando, né? O que fazer para que o ABC possa estar aproveitando melhor essas oportunidades criadas? É verdade, tivemos bastante chance. Eu mesmo tive uma ali no final. Perdemos algumas oportunidades. Eu acho que temos que ter um pouco de tranquilidade, saber fazer as melhores escolhas quando chegar no, na última parte do campo, achar o melhor parceiro colocado para poder estar finalizando e matando o jogo. É claro que não podemos perder o tanto de chance que teve, mas isso aí é. Com certeza nós vamos estar trabalhando bastante para consertar e para poder não estar perdendo nos próximos jogos. Você frisou a importância de se manter ali no grupo de classificação e agora parte para um jogo fora de casa contra o mesmo adversário, né? E o pensamento, lógico, sabendo das dificuldades, é pontuar mesmo jogando longe de Natal, né? Ah, com certeza, por se tratar do ABC, a gente tem que estar sempre em busca da vitória dos 3 pontos. Sabemos que também vai ser um jogo difícil. A equipe deles tem jogadores experientes que sabem jogar o campeonato. Então temos que ir ainda mais focado do que foi esse jogo para podermos conquistar pontos e garantir a vaga no G4.